agora nós vamos fazer a correção dos exercícios do livro da página 232 e 233, tá? Então, ó, o primeiro exercício ele fala assim: coloque A para as características ácidas, B para características básicas, C para os sais e O para os óxidos. Então, o A tá aqui, ó. Contém hidroxila. Se contém hidroxila, a gente sabe que é o quê? B, base, tá? Formam-se pela reação entre um ácido e uma base, no sal, S, tá? Possuem hidrogênio na molécula e liberam H+ como cátion. Então, nós sabemos que é o quê? A, um ácido. D, apresentam gosto adstringente, lembrando uma fruta verde. Então, B, base, tá? Fazem a fenolftaleína ficar incolor. Então, é um ácido. Fazem a fenolftaleína ficar vermelha, uma base. Tem sabor salgado, sal. Apresentam obrigatoriamente oxigênio na molécula, são os óxidos. Então, fica assim, ó. A, B, B, S, C, A, D, B, E, A, F, B, G, S, I, O e H, O, tá? Já na página 232, ele pede assim: diga qual a função química presente em cada um dessas substâncias, tá? Então, aqui, ó, estão as substâncias. Só que antes da gente fazer aqui, vamos passar aqui uma revisãozinha rapidinho, tá? Então, aqui, ó, um ácido, a gente sabe que tem que ter o quê? O hidrogênio, né? Na molécula, né? Eu tô mostrando aqui. A base precisa ter o quê? A hidroxila na molécula. O óxido vai ser o composto binário, né? Que vai ter que ter o oxigênio. Até para vocês não confundirem com o oxiácido, tá? Porque aqui, ó, no oxiácido tem hidrogênio, nitrogênio e também tem o oxigênio. Só que são o quê? Um, dois, três elementos. Para ser um óxido, precisa ter o quê? Só dois elementos, tá? E o sal vai ser justamente aquele composto que o cátion é diferente do H+, e a hidroxila, né? O ânion formado é diferente da hidroxila, que é o HO-, que no caso aqui vai ser o Cl, tá? Então, sabendo identificar um ácido, uma base e um óxido, consequentemente, o que vai sobrar sempre vai ser o sal, tá? O ácido H+, a base vai ter que ter a hidroxila, que é o HO, tá? E o óxido vai ter que ter o oxigênio, só que só dois elementos. E aqui, só para falar um item que eu acabei esquecendo durante a aula. Aqui vai ser a escala de pH, para um dos exercícios que a gente teve aqui, tá? Então, essa escala de pH, ela vai de 0 a 14. De 0 até 7, as substâncias vão ter caráter ácido. Em 7, as substâncias são consideradas neutras. E quando esse valor for acima de 7, de 7 a 14, as substâncias têm caráter, sempre caráter básico, tá? Então, aqui, ó, pH. Quando o pH é maior do que 7, tá? As substâncias têm caráter básico, tá? Quando esse pH é menor do que 7, as substâncias sempre vão ter caráter o quê? Ácido, tá bom? E assim encerramos essa correção.